Olá e sejam bem-vindos a mais um novo vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu trago um vídeo de looks da semana, em que basicamente neste vídeo vão poder ver aquilo que eu vesti na segunda, na terça, na quarta, na quinta e na sexta. E eu gostei muito de gravar este vídeo, foram looks simples, não foi assim nada de muito extravagante. Mas quem sabe isto até se possa tornar uma série no meu canal, em que uma semana faço assim looks mais simples como este, ou assim alguns mais... Portanto, se quiserem ver aquilo que eu gostei esta semana, é só continuarem a assistir. Alô, malta! Hoje é o primeiro dia da semana, é segunda-feira, e eu hoje saí de casa bem à pressa, típico de segunda, e eu vesti só este casaco, que é da Pooh, e é super quentinho, eu já o mostrei uma vez num vídeo de compras, e pus estas calças que eu tenho da Bershka, mas provavelmente não as vou encontrar porque eu já as tenho há imenso tempo, mas elas são, tipo, não são mom jeans, são agarradas ao corpo, mas são a mesma larguinhas e eu gosto muito delas, mas já não usava há algum tempo, confesso. E calcei estas botas do calçado Guimarães, que eu adoro, que são o tipo de botas que eu estou sempre a usar quando é inverno. E eu tenho visto imensa gente também usar este tipo de botas, elas são mesmo giras. E por dentro, eu vou tirar o casaco, portanto, esperem um minutinho. Depois, por dentro, tenho esta camisola que é super justinha ao corpo, que é assim um amarelo torrado a fugir para o laranja. E ela é da Primark, ela foi super barata. Honestamente, eu não lembro quanto é que foi, mas ela é super barata e eu adoro-a porque é assim, super justinha. Eu adoro ver-me com este tipo de camisolas. E ela é super quentinha também, apesar de que eu tenho uma camisola interior por dentro. Isto é tipo um segredo meu que quase ninguém sabe. Mas já, eu adoro camisolas interiores, eu no inverno estou quase sempre de camisola interior por dentro. E pronto, este cinto acho que também é da Primark e também foi super barato. Tem assim uma fivela com... Eu nem sei bem o que isto é, vejam vocês. Tem assim uns desenhos. Mas pronto, é super simples, eu adoro. E pronto, foi este o look de hoje. Não foi assim, nada de especial, porque à segunda-feira eu sou sempre um desastre, porque é sempre mais 5 minutinhos na cama e depois quando dou conta já estou atrasada. Depois tenho as minhas lunetas. A nível de acessórios não tenho assim nada de especial, são mesmo os brincos do costume. No meu cabelo também não fiz nada de especial, o normal só. A nível de anéis tenho este aqui, que é ouro branco, e eu adoro, foi a única coisa que eu usei, e tenho as minhas pretas deste mês. E depois tenho este aqui, e pronto, a nível de acessórios também foi só isto. Portanto, foi só isto, foi super simples, foi só isto com o blusão da Pooh, e pronto, foi este o meu outfit de hoje, portanto, até amanhã. Alô, hoje é o segundo dia desta semana, de looks da minha semana, e hoje é terça-feira e eu estive aqui em casa, passei a tarde aqui com uma amiga minha, portanto são 6 e qualquer coisa, já estou naquela fase do dia em que estou toda destruída, como podem ver, mas eu hoje estou também super simples como ontem, estou com este casaco de ganga, que eu acho que é da Primark, não é nada da Primark, é da Pooh. Ok, agora estou confusa. É porque... Ok, peraí, eu tenho que tirar o casaco porque não me lembro de onde é que é. Ok, deixa tirar. Ok, o casaco é da Pooh. Está aqui, malta. É da Pooh, então eu tinha este casaco de ganga da Pooh e tenho esta camisola que comprei no mês passado na H&M, que ela é assim, de pelinho, é super quentinha, eu adoro-a, e é assim, um azul bebê, é muito gira, e uma menina da com a barriga à mostra, mas tem um crop top por baixo, e ele é da Pooh. Depois tenho estas calças, que são da Bershka, elas são assim num tecido fininho, mas são super confortáveis, e são assim num azul escuro. E não liguem para a minha cama, mas nós estivemos ali e está ali vestígios de pizza, essas coisas, portanto, já. Yeah. E quanto ao calçado, tenho estas Stan Smith, que
são pretas atrás e se calhar estão um bocadinho sujas porque nós estivemos a brincar com a minha cadela. Depois, a nível das stories, também não tenho nada especial porque digamos que de manhã eu não estou propriamente a tirar 13 piercings para pôr 13 piercings novos. Portanto, não, eu só costumo mudar este assim e hoje pus este assim, que são azuis. Este azul, não tenho assim nenhum que seja um azul parecido com esta camisola, então este foi o mais parecido que consegui arranjar, então pus estes printinhos azuis. Depois, a nível do anel, tenho este anel aqui, que eu não tenho a certeza de onde é que isto é, mas deve ser daqueles pacotinhos que têm bastantes anéis da H&M ou da Pull ou assim, e depois tenho este anel. Provavelmente vocês vão me ver com este anel todos os dias, porque é o anel do meu namorado, portanto eu ando sempre com ele, e pronto, pus este aqui porque combinava bastante com a camisola 2. E pronto, a nível de acessórios, acho que era só isto. Portanto, este foi o meu outfitzinho de hoje. O look do dia. Portanto, beijinho, até amanhã. Alô, malta, e sejam bem-vindos ao terceiro dia deste vídeo de looks da minha semana. E eu confesso que eu não tive o dia todo com esta roupa, porque eu hoje calcei, quer dizer, vesti estas leggings, que são super quentinhas, mas eu já não as vestia há bué tempo mesmo. Tipo, vocês podem ver, elas são assim, bem justinhas à perna. E eu não tive com esta suéte o dia todo, porque eu tive com um crop top por baixo, como podem ver, este aqui, da Pull, e tive com este casaco, da Pull também. Também é super quentinho por dentro. Mas quando eu cheguei a casa, tirei o casaco e pus esta suéte preta. E eu gostei bué de ver, até me arrependi de não ter levado esta suéte para a escola. Mas já, eu acho que também fica super giro, tanto com o crop top e o casaco, como com esta suéte. Por isso, eu gostei bué de ver. E calcei estas botas, que vocês estão fartos de ver, mas são mesmo as minhas botas favoritas, portanto vocês vão vê-las muitas vezes. E a nível de acessórios, hoje pus estes brinquinhos vermelhos para combinar com as calças, e deste lado também tenho as minhas lunetas. E a nível de anéis, pus este aqui hoje, quer dizer, pus hoje este, como é que se diz? Pus este aqui hoje, não, pus, hoje pus este aqui, é assim que se diz. Este aqui tem assim uns coraçõezinhos super pequeninos, e este aqui que é um brilhantinho que fica assim, e deste lado o anel, que vocês já conhecem. E pronto, foi isto que eu vesti hoje, quer dizer, não foi o dia todo, mas agora sim. E pronto, até amanhã. Alô, maltinha, eu não vos vou mentir, isto não está a ser gravado na quinta-feira, e sim na sexta, ou seja, no dia a seguir, porque eu ontem senti-me mal na escola e passei mal e deu-me um treco, e tiveram de vir pôr a casa, nem pude levar o meu carro porque não estava bem. Portanto, como devem calcular, assim que eu cheguei a casa, a única coisa que eu fiz foi ir para a cama, não gravei nada. Portanto, eu não vou mentir, isto é na sexta-feira, mas pronto, eu fui vestir o que eu vesti ontem e vou-vos mostrar agora. Então, eu ontem estava assim vestida com esta blusa, que é da Primark, ela é preta, simples, e tem assim um decote em V, mas não é muito decotado, é assim um decote bem normal, e é da Primark, tem aqui estes botõezinhos, que também fica super giro na camisola. E eu sinceramente gosto bastante da Primark neste sentido, é que eu acho que tem muitas blusinhas de cor assim simples, o que eu acho que é muito fixe, e normalmente são bastante baratas. Depois vesti este blazer, que é da Lefties, ele foi bastante barato, e tem assim estes detalhezinhos, em vermelho, e eu acho bastante giro. A única coisa que eu mudava neste blazer é o facto de não poder puxar isto para baixo. Espera aí, vou tentar que vocês percebam. Isto tem um efeito muito giro, só que não dá para puxar para baixo, estão a ver? Fica tipo manga 3/4, não dá para
para puxar para baixo. Esse, acho que é a única coisa que eu mudava, porque nem sempre gosto de ver com estas mangas, mas como a blusa até tem os botõezinhos, até acho que nem fica assim mal todo. Depois vesti estas calças de ganga, que são assim uma ganga nem clara nem escura, são da Bershka e com o cinto que vos mostrei no outro dia. E calcei estas botas, que eu gosto muito, são bastante giras, que são da Pull. Eu comprei-as no ano passado, mas certamente que ainda deve haver algo assim. Se não houver estas, há outras parecidas, porque normalmente têm sempre modelos deste género. Depois, como eu estava naqueles dias em que estava bem mal, já fui para a escola mal, eu só estava sem paciência e só amarrei o cabelo. Só fiz isto por um puxinho e depois pus a franja que eu tenho assim à volta do puxinho e amarrei com gancho. E pronto, foi só isto. A nível de acessórios, não me perguntem, eu não faço ideia de que brincos é que eu pus ou sequer se pus brincos, não sei que anéis é que eu pus. Sinceramente, o dia ontem não foi propriamente os melhores, mas eu não queria deixar que este vídeo ficasse sem o look de quinta-feira. Portanto, aqui está. E pronto, foi isto. Então, maltinha, hoje é sexta-feira e é o último dia destes looks da semana e eu hoje estou a usar estas jardineiras que eu gosto bastante. Eu acho que só mudava uma coisa nelas, eu gostava de arranjar umas daquelas que têm aqui uma tira que dá para sair e dá para pôr isto assim para a frente, estão a ver? Mas nunca encontrei assim nenhumas de jeito e estas eu já tenho há bastantes anos, portanto eu não faço ideia de onde é que é, porque não sei da etiqueta, mas eu adoro usar estas jardineiras com camisas. Eu hoje estou a usar assim com esta, que é da Primark, que é assim uns azul, tem assim uns tons azulados com estas riscas vermelhas e eu adoro usá-la com camisas, tanto que pronto, tenho aqui algumas camisas que eu gosto, mas esta é das minhas preferidas para usar. Eu até gosto mais de ver esta, porque como a jardineira é azul, não fica assim tão bem com uma camisa azul. Gosto mais de ver esta, fica assim um contraste melhor. Só que esta protege um bocadinho mais, porque é um bocadinho mais comprida do que esta. E então eu hoje pus esta. Ai, poça. Mas pronto, eu gosto imenso de ver estas jardineiras com camisas. E depois tenho a Stan Smith que vocês já viram no outro dia. A nível de anéis, hoje pus este e o do costume. Depois, brincos, pus outra vez aqueles vermelhos, porque combina com as risquinhas. E pronto, foi só isto. E foi este o vídeo, espero muito que tenham gostado e obrigada por terem assistido até ao fim. E é isso, beijinhos e até ao próximo vídeo.